Professor, há 41 anos atrás, o senhor recebeu das mãos de Pedro Ludovico a chave de ouro de Goiânia. É perfeitamente. Foi a chave oferecida ao povo goiano através do interventor, doutor Pedro, pelo povo de Luziânia, que teve Santa Luzia. O prefeito fez a entrega e essa chave ficou guardada numa urna, pelo menos no meu tempo, que se encontrava, uma urna de jacarandá, que se encontrava no meu gabinete. Posteriormente, eu tive a surpresa de me informar, porque me informaram que a chave tinha desaparecido e era de ouro maciço. Não sabe então? Quem? Não se sabe, né? Porque se souber, tem que ir para cadeia, né? Mas como tem muito ladrão por aqui. O que o senhor acha dessas comemorações hoje, 41 anos depois? É digna do meu respeito e, vamos dizer assim, até do meu entusiasmo, porque Nilson Albernaz, esse prefeito que está se revelando agora como um grande administrador e como um grande político, está fazendo aquilo que eu desejaria que fosse feito, quer dizer, reviver as datas históricas do município de Goiânia.